Oi, gente. Eu assisti um filme esses dias que mudou a minha vida. Apesar de eu já conhecer a história, por já ter lido a biografia dela, Norma Jean Baker, mais conhecida como Marilyn Monroe. Apesar de já conhecer a história dela, o filme me chocou muito. Pelo simples fato de esfregar a realidade na nossa cara e ser um soco no estômago. E eu queria falar sobre isso, não só sobre o filme em si, com um olhar um pouco de crítica de cinema, mas também de alguns temas abordados no filme e a minha visão sobre eles, tá bom? Então, para começar, eu acho que o principal ensinamento que esse filme me trouxe foi: as mulheres estão sozinhas. Mesmo que elas recebam ajuda de um movimento feminista, mesmo que elas recebam ajuda de uma das outras, elas estão sozinhas porque a gente vive num mundo de homens. Tem até uma expressão em inglês antiga, né? It's a man's world, que é um mundo de homens. Tem até uma música que fala sobre isso. E a Marilyn falava, né? Como que ela dizia? I don't mind living in a man's world as long as I can be a woman in it. Que é mais ou menos: eu não me importo de viver num mundo de homens, contanto que eu possa ser uma mulher nele. Mas a verdade é que ela não conseguiu ser uma mulher nele. É difícil falar sobre a Marilyn por muitas coisas, mas a principal é que eu não vou defender 100% ela aqui, porque ela cometeu erros, no meu ponto de vista. Mas não foram erros com outros, erros com ela mesma. Ela se colocava em situações que ela não precisava passar. Ela se envolvia com homens que, pelo perfil psicológico deles, era muito provável que eles a humilhassem e abusassem tanto fisicamente como psicologicamente. E ela não soube se defender, principalmente quando o assunto envolvia questões muito sérias, como o aborto de um filho que ela estava gerando. Ela tinha alguns lampejos de lucidez nesse sentido, principalmente quando era relacionado aos filmes que ela fazia e ao valor que ela queria receber por filmes. E ela era uma mulher extremamente intelectual, apesar de não ter sido valorizada nesse sentido. Ela era muito julgada pela aparência. Eu me identifico com ela porque eu também já fui julgada pela aparência. Aí quando conversavam comigo e viam que eu era muito inteligente, as pessoas ficavam: nossa, não imaginava que você fosse assim. Eu imaginava que você fosse uma patricinha. A gente vive num mundo de aparências, né, gente? É a sociedade do espetáculo de Guy Debord, quem frequentou faculdade de comunicação, sabe do que eu tô dizendo. Ou seja, parecer é muito mais importante do que ser. Basicamente isso que ele dizia. Você parecer ser algo, você parecer fazer parte de um grupo, você parecer ter uma ideologia é muito mais importante do que você realmente ser. E vocês têm noção do peso que isso tem na sociedade, principalmente quando se trata de mídia? Quantos blogueiros por aí anunciam produtos que eles não usam? Quantas pessoas públicas vendem uma imagem que elas não são na vida pessoal? Muitas vezes a gente se decepciona quando conhece elas de verdade, né? Enfim, eu tô abordando isso para falar que a Marilyn, como ela mesma dizia no filme, ela só tinha ela mesma. A própria personagem Marilyn Monroe. Tem até uma cena muito linda que ela pede para a personagem chegar, como se ela estivesse recebendo uma energia, um espírito da Marilyn, porque ela separava muito a Norma Jean Baker da Marilyn Monroe. A Marilyn era um produto e ela gostava de separar as duas. Era importante para ela ter essa separação. Só que apesar dela ter essa inteligência, digamos, psíquica de separar um personagem da sua vida pessoal, isso é muito bem-vindo, principalmente para quem é uma figura pública nesse mundo de aparências, né? O Vanity Fair, né? A Feira das Vaidades, como é a expressão usada em inglês. Tem até um livro que fala sobre isso. A Marilyn não tinha saúde mental. Ela é muito provável, na verdade, ficou subentendido no filme, mas na biografia da Anne Plantman, que eu já li sobre ela, é muito provável que ela tenha herdado a esquizofrenia da mãe. Isso é mostrado no filme. Inclusive, as cenas são muito impactantes. Se você tem algum gatilho de saúde mental, não acho que é uma boa ver o filme. Pelo menos enquanto você estiver num momento ruim. Então, é muito difícil exigir da Marilyn uma postura firme e um empoderamento, autoestima, autoconfiança, coisas básicas que uma pessoa precisa para sobreviver, principalmente uma mulher. Que, como eu falei no começo, as mulheres estão sozinhas.
Ela não tinha saúde mental para organizar isso tudo na cabeça dela. Mais uma carreira, a gente tá falando da Marilyn Monroe. É o maior mito feminino do cinema mundial. É sério. Se você discorda disso, você provavelmente não entende de cinema. Ela é o maior de todos. Ela é o. A maior persona feminina do cinema da história. Mesmo existindo outras, como Brigitte Bardot e, enfim, Elizabeth Taylor, não só do cinema norte-americano, mas de outras nacionalidades também, como a Sophia Loren, por exemplo, também italiana, enfim. A vida pessoal dela é muito escancarada no filme, e os abusos que ela sofreu dos homens, principalmente. E é uma sequência de abusos, são abusos no âmbito profissional, ela não era levada a sério profissionalmente, só o corpo e a aparência dela eram levados a sério. Também não eram levados a sério, né? Ela era vista como um objeto sexual. Era usada como tal, inclusive pelo JFK. Eu achei o filme muito bom nessa questão, porque expõe o JFK de uma forma bizarra, e é um filme norte-americano, um filme produzido pelo Brad Pitt, que é uma grande figura da cultura americana. Eu achei que expôs o Kennedy de uma forma muito boa, porque é como se a verdade fosse finalmente dita. Quem acredita em karma, inclusive, ela morreu, a Marilyn morreu em 1962, o Kennedy morreu em 1963, ou seja, menos de um ano depois, de uma forma horrível, né? Se você não sabe como o JFK morreu, tem um Google, mas ele foi assassinado. Então, quem acredita em karma, ele pagou esse karma. Mas a Marilyn foi muito abusada, não só por ele, mas também pela família dele. Isso tá no livro, não foi exposto dessa forma no filme, mas a relação direta com o Kennedy foi. Tem muitas cenas chaves nesse filme que me fizeram pensar em até que ponto vale a pena uma mulher abrir mão dos seus próprios sonhos pessoais para cumprir a expectativa dos outros, seja ela profissional ou seja ela o que for, social. E quando eu falo sonhos pessoais, eu não estou dizendo que toda mulher tem a obrigação de casar e ter filhos. Mas sonhos. A Marilyn tinha sonhos. A Norma Jean tinha sonhos. E ela colocou todos esses sonhos no bolso. Inclusive, tem uma cena que me deixou muito emocionada, que foi mal o spoiler, gente. Eu respeito quem não gosta de spoiler, mas eu pessoalmente acho uma baita de uma frescura você deixar de assistir um filme por causa de um spoiler. Eu acho que isso é muito, muito essa geração de redes sociais, sabe? Enfim. É, claro que eu não vou aqui entregar o filme todo, mas um spoiler ou outro, gente, pelo amor de Deus. Enfim, tem uma cena que ela tá recebendo eu esqueci a palavra. Standing ovation em inglês. Às vezes eu penso em expressões em inglês e não consigo traduzir na hora de falar. Enfim, isso é coisa de quem estuda inglês por muito tempo. Mas às vezes eu não consigo traduzir. Mas ela tava recebendo uma standing ovation, que é basicamente muitas pessoas batendo palma pra pré-estreia do filme dela. Que era, se eu não me engano, eram os homens preferem as loiras. É, eu acredito que era esse. E ela começa a chorar. E o empresário dela, que inclusive usava ela sexualmente em troca da ajuda na carreira, isso acontecia muito no passado, parou um pouco de acontecer, mas ainda acontece, tá, gente? As empresas, elas não são feministas. Elas dizem que são, mas elas não são. Elas passam pano mesmo para assédio dentro das empresas. Eu mesma já vivi um. Não tenho vergonha de dizer. Não tenho gatilho nenhum em relação a isso. Não me traumatizou. Deveria ter traumatizado a pessoa que fez, né? Porque eu denunciei. Enfim. Isso é uma atitude, por exemplo, que é da minha personalidade. Falar, né? Rebater, enfrentar, sem medo. Mesmo que seja um homem numa posição mais alta do que a minha. A Marilyn Monroe não tinha isso. Isso foi o que mais me chamou a atenção. Ela se deixava passar por situações que eu queria muito ter sido amiga dela. Assim, eu teria salvado ela com as minhas próprias mãos, digamos assim. Eu teria enfrentado por ela. Porque isso é uma outra questão. Tô aqui misturando assuntos, mas é muita coisa para falar. É muito perceptível como a Marilyn Monroe não tinha amigas mulheres, não tinha apoio feminino. Isso só reforça o que eu falei num vídeo anterior a esse, não sei se eu vou postar antes ou depois desse, mas que eu falo sobre militância seletiva. Então, isso é uma questão que não acontece só nos dias de hoje, acontecia lá em 1953, no auge da Marilyn. E eu falo nesse vídeo sobre militância seletiva do feminismo que muitas mulheres colocam a ideologia do feminismo na bolsa quando o ego é machucado. E a Marilyn, ela era uma mulher que era um furacão. Ela não tinha medo de se vestir de forma sensual, ela não tinha medo de se expressar de forma sensual, ela não tinha medo de ousar. E isso intimidava muitas outras mulheres. Então eu acredito que muitas outras mulheres não gostavam dela. E não, e por consequência não ajudavam, não eram amigas dela. Ela recebia inclusive cartas de ódio de mulheres. Muitas por ciúme mesmo, porque o marido era fã dela e assistia os filmes, enfim, coisas nesse sentido. É muito triste falar sobre isso, porque
Eu tô aqui tentando falar de uma forma equilibrada de um assunto muito triste. Um filme que mexeu muito comigo, não sei nem se tô conseguindo falar bem. Mas enfim, tem uma cena que ela tá recebendo esses aplausos, milhares de aplausos, e ela pensa: você abortou o seu bebê por causa disso? É como: você vendeu a sua alma? Você vendeu os seus sonhos pessoais? O sonho da Norma Jean? Para receber aplausos de pessoas que você não conhece, que não te respeitam, que te julgam, porque ela era julgada demais. Inclusive, o que a imprensa fez com ela é desumano. Nem na morte da Marilyn ela foi respeitada. E isso, coisas nesse sentido me fazem refletir muito sobre jornalismo, porque é uma profissão que eu escolhi e que eu vivo em briga pessoal com ela, porque existem muitas versões de um fato e essas versões podem ser compradas. O estúdio mesmo da Marilyn comprava headlines, comprava manchetes de jornais para encobrir escândalos ou para vender uma imagem que não era real. Então, muitas das vezes eu entro em conflito com essa profissão porque ela é completamente tendenciosa e a Marilyn sofria muito pelo julgamento da imprensa, principalmente com o estereótipo de blonde, dumb blonde, né, que é a loura burra que ela recebia. Essa expressão, inclusive, foi criada na época da Marilyn Monroe, uma expressão horrível, mas que traz essa questão de ser julgada pela aparência, né? Quanto mais uma mulher fosse exuberante fisicamente, menos ela era bem julgada intelectualmente, e a Marilyn representou isso em muitas falas de muitos filmes. Muitos filmes. Mas enfim, a questão é que ela sofreu muito pelo machismo, mas também muito pela falta de saúde mental. E falta de apoio de outras mulheres, de bons exemplos de outras mulheres que poderiam ajudar, como ela não tinha um bom exemplo da mãe, que não pôde criá-la porque tinha esquizofrenia. Mas o principal problema é o machismo. Ela sofreu de uma misoginia absurda, de um machismo absurdo em todos os âmbitos da vida dela, do marido, todos os três ex-maridos que ela teve. Ela sofreu. E quando você via, né, o Arthur Miller, que foi um dos ex-maridos dela, quando você via que ele, ah, vamos dizer assim, ele era o melhorzinho, tratava ela melhor, mas ele subjugava ela intelectualmente, ele não achava que ela era inteligente o suficiente para estar do lado dele, que era um roteirista muito arrogante intelectual, muito pseudo-intelectual, sabe? Lia Dostoiévski, enfim, coisas desse sentido. Então ele julgava ela muito. Inclusive, o primeiro encontro dos dois, ele já estava subjugando por isso. O Joe DiMaggio foi horrível. Ele dizia que queria proteger ela do mundo, mas na verdade ele tinha um ego muito ferido porque ele não conseguia lidar em ser o marido de uma mulher que chamava muita atenção sexualmente, causava tensão sexual através dos seus personagens. E a questão é o seguinte: nenhum deles realmente se importava com a saúde mental dela, com as raízes dela, com quem ela era. E a Marilyn não tinha pai. Isso é uma outra questão. Abandono paterno, que isso é uma questão, acho que é mundial, é como algumas pessoas falam, né? O abandono do pai é meio que legalizado, né? O aborto do pai é legalizado, e ela sofreu isso. A mãe dela sofria muito por isso, porque o pai não assumiu a Marilyn e, enfim, nunca fez parte da criação dela e queria que ela tivesse sido abortada. E então você vê como que realmente os homens são favorecidos historicamente em tudo. O homem, ele não precisava, né? Às vezes, enfim, até hoje isso acontece. Eu não posso aqui falar de como se isso não existisse, porque não existe na minha vida. Graças a Deus eu tenho um pai maravilhoso, mas não é a realidade de muitas pessoas, não só no Brasil, mas no mundo. Então, como que os homens são favorecidos por tudo, né? O homem trata a mulher como se fosse um objeto sexual. Ele traía as mulheres, as suas esposas. Mesmo aquelas que eles colocavam dentro de uma caixinha de mulher ideal, mulher de Deus, ou a mulher respeitosa, a mulher virtuosa, enfim. Eles traíam essas mulheres com as outras que eles julgavam objetos sexuais, eles engravidavam essas mulheres, eles não assumiam os filhos, isso gerava problemas que vinham, passavam por gerações e gerações. Tem até uma reflexão existencial que a Marilyn tem no filme, que ela diz pra mãe: se você não tivesse me abortado, a Marilyn Monroe não existiria. E a Marilyn Monroe recebe milhares de cartas por todos os dias. A Marilyn Monroe ganha quantos milhões por filme. Ela tá ficando cada vez mais famosa. E ela pensa nessa questão, né? Se eu não existisse. Enfim, esse filme mexeu muito comigo, porque é um filme muito psicológico. As cenas são muito psicológicas. Elas levam você pro estado mental que a Marilyn tinha. E isso não é bom, porque a Marilyn sofria muito. Então, se você realmente for uma pessoa mais sensível, eu acredito que isso vai te despertar algum gatilho de depressão ou de ansiedade. Os abusos sexuais que ela passou, os abusos psicológicos, tanto da mãe quanto dos homens que passaram na vida dela, são muito pesados. A Marilyn cometeu erros, como eu falei, não com os outros, mas com ela mesma. Ela abriu mão de quem ela era. Ela vendeu a alma dela, de fato, para um plano maior. Mas, de certa forma, eu percebo que esse plano maior, que era a Marilyn Monroe, a personagem, era tudo que ela tinha.
Isso só volta no começo do vídeo que eu falo que as mulheres estão sozinhas. E não deveria ser assim. Mas já que essa é a realidade, então as mulheres elas têm que se empoderar cada vez mais. Elas têm que ser independentes emocionalmente, financeiramente. Elas têm que se desprender de tipos que devem ser feitos em prol de agradar homens ou outras pessoas de forma geral, sociedade de forma geral, e serem fiéis a quem elas são, os seus sonhos. Eu acho que esse é a maior lição que eu tive do filme. Nós mulheres estamos sozinhas e temos que ser fiéis a nós mesmas, porque ninguém vai ser fiel a nós. Ninguém. E como é importante ter uma família estruturada e como que isso é pouco falado. É muito falado da parte do pai, do abandono paterno, mas muitas mulheres, como a mãe dela, não tinham saúde mental para serem mães e eram, porque era meio que uma obrigação social ter filhos. Era visto de forma ruim um divórcio, imagina um aborto. Eu pessoalmente não faria um aborto, porque vai contra a minha crença religiosa, mas existem situações que fica muito claro que a mulher não tem condição de ter aquele filho. E é muito falado, né, que a mulher ela deveria ter tido responsabilidade, mas e o homem deveria ter tido responsabilidade junto com ela. E isso é uma coisa que chamou muito a minha atenção no filme, como que a responsabilidade masculina é retirada de campo em todas as situações. Os homens não são acostumados a serem cobrados por responsabilidade, a não ser a financeira, para ser o chefe da família. É por isso que surgiu o termo responsabilidade afetiva. Nenhum homem teve nenhuma responsabilidade afetiva com Marilyn Monroe. Ela era tratada como um objeto sexual. Ah, Thayne, mas ela se colocava assim. A Marilyn Monroe, ela tinha direito de expressar sua sexualidade de forma livre e não ser julgada por isso. O único erro dela foi com ela mesma. Por quê? Porque no fundo, e isso é mostrado no filme brilhantemente pela Ana de Armas, que ela tinha sonhos, ela tinha um sonho de ser uma mulher, de ter uma família, de ter uma vida mais conservadora, digamos assim, em relação à vida que ela vivia em Hollywood. Só que ela não foi fiel a esses sonhos. Então é isso que eu tô dizendo. Tem uma frase do filme, mas também do livro Little Women, que é Adoráveis Mulheres, mas também é traduzido como Pequenas Mulheres de forma irônica, para falar de como a mulher era diminuída na sociedade. Tem uma frase que são duas irmãs, uma delas é uma muito militante feminista e outra o sonho dela é casar e ter filhos e cozinhar para o marido e ser uma mulher de casa. E essa mulher, essa irmã muito feminista fala para ela: "Ah, mas você não, você tem que conhecer o mundo, você tem que fazer isso, tem que fazer aquilo." E a irmã fala para ela: "Só porque os seus sonhos são diferentes dos meus, não quer dizer que os meus não sejam válidos." Então é isso que eu quero dizer. A Marilyn tinha esse lado selvagem, né, de expressão, que era muito usado para a época, hoje em dia não seria, nos dias atuais não seria, mas na época era. Mas ela queria seguir o coração dela, ela queria encontrar um grande amor, ela queria muito ser mãe, eu acho que acima de tudo ela queria ser mãe. E ela não foi fiel a esses sonhos. Então, esse foi o grande erro dela. E ela não tinha base emocional para conseguir viver. Ela não teve base de ninguém. Enfim, recomendo muito assistir esse filme, já tá gigante o vídeo, eu falo muito, mas assistam e reflitam sobre as lições que ele passa. Marilyn, sinta-se abraçada no mundo espiritual, porque eu tenho certeza que no lugar onde você está hoje, você tem todo o conforto, a valorização e o amor que você não teve na vida. E não deixem outras mulheres passarem pelo que ela passou. Não deixem. Se você vê isso acontecendo, não fique calada. Se você é homem, ver um outro homem tratando outra mulher da forma que a Marilyn era tratada, não deixe isso quieto. Não faça isso. Isso tem que acabar. É muito grande o sofrimento dela, e só vendo o filme que vocês vão entender. Mas enfim.